E aí, pessoal, beleza? Fábio Nara com mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E hoje eu vou aí com um novo jogo de futebol lançado dia 12 de junho no PlayStation e no Xbox. E ainda vai lançar no Switch e também na Steam. O Switch sai dia 19, mas na Steam ainda não tem data. É o Super Soccer Blast, vocês estão vendo aí. Ele é da Unifiched Pixel. É uma produtora independente aí que montou, que fez esse jogo. Um jogo estilo arcade, estilo... Se você for lembrar, vai lembrar muito do FIFA, do Mega Drive, do 94, do International, bem pequeno, mas tem alguma coisa. É um jogo bacana, é um jogo muito legal, tá, vale a pena comprar, porque vai ter barato, R$33,50 na Store. E você tem três opções de jogo: tem o World Tour, tem o Quick Match e tem as competições que você mesmo cria. Fora isso, dá para você editar o seu próprio jogador. Você pode vir aqui e mexer no jogador, fazer seu próprio avatar pro cabelo. Vou colocar o cabelo estilo Zéias. E também dá para você colocar aqui o gênero, se é homem ou mulher, tá? Dá para colocar aí meninos e meninas aí, ó, cabelo em cima, tal. Vai ficar bem legal, beleza? E também dá pra você criar seu próprio time. Você vem aqui, New Team. Você coloca aqui. Aí dá pra você colocar tanto os kits, né? Dá pra você fazer o kit aí como você quiser. Olha lá. Tal, de acordo com o seu gosto. Vai meter um Vasco da Gama aqui. E também, ó, tanto a flag, que é a bandeira, né? Pra você imitar aí alguma bandeira. E também aí tem os a marca, né, lá tem, ó, parece aquela 11, né, que tem os times do Nordeste que tem lá. É ó, bacana, dá pra você um meio Nike ali. muito legal mesmo. Vou cancelar aqui. E é isso, depois eu monto um time. Então é isso, eu vou fazer uma partidinha aqui. Ah, tem aqui também os challenges, o que você vai pegando, né? Hat-trick, eu fiz um jogo, eu fiz 3 gols, já desbloqueei esse. Novo time lá, quando eu criei aquele lá, ele já tá o scorer, quando você faz 5 gols. E assim por diante. Então vamos lá, vamos fazer uma partidinha. Quick match. Olha lá, ele tem 4 levels, né? Tem um very easy, super fácil, né? O fácil, o médio e o hard. Eu vou jogar no médio. Você pode jogar 5, 10, até 90 minutos. Vai jogar só 5 minutos, né? Tem 4 estádios: o Modern, o Coliseu, o Olympic e o Terrive. Ou Terrive, não sei como é que pronuncia. Mas eu vou jogar nesse aqui. A bola: você tem a clássica, a retrô, a Star, que parece aí a da Champions League, e a psicodélica. Vou jogar aqui na clássica mesmo. Os times, você tem aí algumas seleções, não são muitas seleções, tem muitos times. Então, seleções tem Argentina, Brasil, Croácia, Inglaterra, França, Alemanha, Gana, Itália, Japão, México, a Holanda, o País Baixo agora, né? Nigéria, Portugal, Coreia do Sul, a Espanha e o Uruguai, né? E de times, time de cidades, né? Os clubes, né? Você tem o Barcelona, aí o Borussia Dortmund, o Liverpool, o Madrid, o Bayern de Munique, Paris Saint-Germain, aí é o Manchester City, a Inter de Milão e a Juventus, que está aí como Torino, beleza? Então vou jogar com National Teams, né? Vou jogar Brasil e vou jogar com a Argentina. Aqui colocar o controle para o Brasil. Você tem dois tipos de controle, eu jogo nesse standard, que ele é bem parecido com o PES. Só muda o chute, que o chute é o círculo. Aqui você pode mudar o kit. Olha lá, jogar os dois kits. Vou jogar com o kit aí normal de Brasil e Argentina. É um jogo bacana pro... Lógico que não vai ser uma opção. Ah, vamos tirar o PES e o FIFA para jogar. Não dá, mas é um jogo bacana aí, ó. Ferri, São Paulo, Bertinho, Luiz, Barbosa, Rivaldo, Fernandes, Moraes, Azevedo, Signino
E o Omar, deve ser o Neymar. Aí Medina, Toró, Matheus, Santino, Thomas, Matias, Excelso. Deve ser o Lucelso, né? Aí tem o Liu ali, que é o 10. Então, bola em jogo. Vamos lá. Pra cima da Argentina. Opa, vamos tirar. Ih, cara, sobrou pra ele, o goleirão. Porra, dá um chute longe. Carrinho, que é o quadrado, é o carrinho. Vamos, Rivaldo. Caralho. O Esteves aí limpou. Caralho, ainda bem que ele voltou, que ele ia sozinho pro gol, velho. Você não tem modo online no jogo, você pode jogar com até quatro jogadores. Mas partida local, né? Não sei aí se vocês vão inserir mais modos de jogo. É, porque são poucos, né? Você não tem muita coisa para jogar. Também o PES não tem muita coisa para jogar também, Fábio. Então, vamos lá pro Fernandes. Vamos, Fernandes. Ah. Bom é o carrinho, né? E o pior é que eu dou muito carrinho porque eu sou acostumado a marcar às vezes com quadrado e tal, né? Dependendo do que você tá fazendo. Aí acabo dando a chapuletada. Olha o Brasil, fuzila! Gol! Azevedo é do Brasil! Ai, caramba! Já vi que não tem impedimento, que pode chegar ali. Sentar a marreta que não pega nada. Falta ali. Epa! Como é que bate falta, velho? Todo mundo só da barreira e já é. Ih, cara. Faz uma falta. Vamos lá, bola em jogo. Tentar meter mais um aí. Ó, sozinho aqui, ó. Opa! Sentar a muqueta já, velho. Aqui mesmo. Fuzila! Pega o goleirão! Jogadores aí são estilo DR, né? Tô zoando. Ainda bem que ele não vai assistir isso aí, não vai ver que tô chamando os bonequinhos de cabeçudo. São parecidos aí com mini cracks, né? O Games é super deformed, né? Como você vê aí o SD. A gente só coloca um SD. Quando você vê assim jogadores. Jogadores não, personagens assim que tem um corpo pequeno e a cabeça muito grande, é o super deformed. Ou só SD. Vamos lá. Olá, aí a galera brinca aí com o DR, chama ele de cabeçudo, não que ele não seja, mas vamos entrar nesse bullying aqui, né? Vamos lá, Bertinho. Às vezes eu vejo alguns jogadores que estão no Brasil meio lento, e jogadores que eu vi que são muito bons, são rápidos, é do Liverpool. Lá não consegui tocar lá, muita demora pra tocar. Vamos, pega o goleirão! Não dá pra fazer o R2 aqui, né? Fazer a batida com o R2, mas vamos lá. Ah, mano. Eu ia falar pra vocês que diversão assisto pra jogar com família, jogar. Tem alguém na tua casa, vai bater um play, jogar alguma coisa pra brincar, pra se divertir com os filhos e tal. Vale muito a pena.
Vamos lá, Fernandes. Pega de novo o goleiro. Não tem falta nessa porra. Tá, veio Santino levando todo mundo. Véio. Pode tomar gol. Todo mundo. Argentino, Esteves marcou. Esteves, fila da puta. Perdi dois lá na frente. Bom filho. Bom filho. Faz! Gol! Seguinho! Monstro seguinho. Eu vou chamar de pesa essa jogada porque eu saí arrastando todo mundo. O Lukaku bola aí. Ah, não deu pra fazer a tabela. Esse Fernandes eu achei ele fraco. Ele é muito lento, cara. Muito lento. Vai mexer com ele, deve ser um Coutinho. Em péssima fase. Fim de jogo. Ganhar é bom. Ganhar a Argentina é bom pra caralho. E Brasil. Então é isso. Vou ficando por aqui só pra mostrar esse jogo aí. Esse novo jogo de futebol aí. Claro, não vai fazer frente a PES e FIFA, mas é um belo jogo de futebol, um grande jogo de futebol aí que dá pra você se divertir com a família. É, vou fazer em live aí na Twitch TV. Campeonato, tentar brincar aí, fazer uma diversão legal, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Não deixe de curtir minha página no Facebook, me siga no Twitter, me siga no Instagram. Também não deixe de curtir todas as redes sociais da Liga PESTubers, tá? Além dos nossos apoiadores aí, a BeatBlox, Edfire, que me presenteou com esse fone, e também a Torneios Online do Grande Dados. Beleza? Então eu vou ficando por aqui, até a próxima. Abraço!